Fala, dragões e dragoninhas, tudo beleza? Aqui é o Dragon e bem-vindos a mais um vídeo. E bem, o vídeo de hoje é o primeiro vídeo de uma série de um jogo chamado The Last of Us, que, mano, é um jogo fenomenal. Eu vi em vídeos, mas, né, mais ou menos que eu sei o jogo todo, né? Mas, algumas coisas, mas. Cara, esse jogo aqui é fenomenal. Eu nunca joguei, então vai ser a minha primeira experiência. Então, bora lá. Pressione o botão Start, beleza? Eu comprei o The Last of Us, obviamente, e o Left Behind, pra depois que a gente terminar o The Last of Us. Então, bora lá. História principal, boa. Novo jogo. Modo normal. Ué. Sobrevivente não tem, mas tem punitivo, né? Não, eu não entendi. Mas bora lá. Bora lá no normal, né? Porque é minha primeira vez jogando, então. Né, vamos pegar a primeira manha. Depois a gente aumenta a dificuldade. Talvez no sobrevivente? Não sei. Talvez mais pra frente no punitivo. Não sei muito bem. Então, bora lá, né? Normal. Novos dados salvos, beleza. Então, bora começar, né? Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você está fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia para isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é Quê? legal, mas eu acho que tá parado, não é? Quê? Não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora. Tenho. Ah, tio Tommy? Olá! E começou. Isso. Ok. Jogo bonito, jogo bem feito, jogo glamuroso. Tá. Olha os detalhes, cara. Meu Deus do céu. Que é isso? Ah, droga. Esqueci de dar isso a ele. Congratulations. Ah, tá. Com amor, Sara. Ok.
A sensibilidade da câmera tá boa. Tá de boa. Ó. Nossa, tá mais ou menos que dormindo. Porque. Como Acordou ele no meio. pifou. É, né? Acordou no meio da noite, sem saber de nada. Então, bora prosseguir aqui, né? Andando que nem um zumbi. Pai? Ai, que jogo da hora. Ué! Tô emocionado. Tá o banheiro. Vamos explorar tudo, rapaz. Olha lá, meu reflexo. Já é. Hospitais da área aumenta em 300% devido à infecção misteriosa. O FDA aumenta a lista dos produtos contaminados. São esperados recolhimentos em massa. Policial, mulher enlouquece, mata marido e mais três. Eita. Acho que não é só uma loucura, não, hein? Não Papai? é. Não é só uma loucurinha, não. Ok, vamos primeiro aqui. Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia Onde é que você nacional. tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção Foi mostram perto. sinais de agressão e. Todo mundo tem que sair daqui agora, tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. O que foi isso? Eita, nós tá começando. O que que tem pra interagir aqui? Tem nada pra interagir aqui? Como assim, cara? Que é isso? Que seria isso? Ah, um andarilho? Andarilho não é. Esqueci o nome. É. Andador. Não é andador o nome. Esteira. Esteira, mas não é esteira. Meio que eu entendi. Um retrato de cavalo. Vamos descer aqui embaixo, né? Acontecendo. Nem sei. Eita, nós. Nossa. Cadê ela? Peraí. Aonde? Tá aqui? Vamos pegar aqui. Ok, on my way. Ok, o que que tem pra interagir aqui? Tem nada. Então, bora prosseguir. Eita, nós. O cachorro foi silenciado. E olha só, nosso reflexo. O que que tem aqui? Oxi, vou sair daqui. Sai de perto. Aí tá você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? Somos Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim, doente? Mas. Jamie! Pai! Vem cá, vem cá. Jimmy, estou avisando. Meu Deus. Vamos, vamos. Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Tudo Vamos. bem. Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos
coberto de sangue. Não é meu, vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? É um parasito ou algo assim. Vai me dizer o que houve? Até mais. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco o locutor não calava a boca. Disseram por quê? Ele disse... O exército está bloqueando as estradas. Não dá pra chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. Entra lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada em casa. Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram. Agora estão falando da costa leste, da oeste. É a fazenda do Luiz. Ah, com certeza. Estamos doentes? Não, claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos... Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Joe. Nós também. Nós temos espaço. Vem! Dirige, pare! Tommy! Pare! Você não viu o que eu vi? Vai aparecer mais alguém. Devíamos ter ajudado. Ei, mas que merda, cara! Vamos! Não podemos parar aqui, Tommy. Eu posso descer por cima deles, Joe. Então, pra trás! Eu vi, estão atrás de mim. Ali, ali, ali! Espera! Vai! Não, oh, meu Deus! Arrebentar o... Para-brisa. Eita. Nossa. Que zoado. Eita. Então, meu amigo, fecha os olhos, meu amor. Sai daí, louco. Sai daí. Ok, então. Ah,
Ah, meu Deus. Então, bora, Joel. Joel. Não. Achei que tava virando zumbi, mas não tá, não. Eita. Ok. Pelo bequim. Vai, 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 vai. Vamos, Tom. Eita. Ah, tá. É pra gente prosseguir. Sai! Vambora. Eita. Ai, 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 ai. Aí. Ok, então. Bora entrar com a rodovia. Ai, tem um monte de zumbi aqui. Ai, socorro. Vamos. Vamos indo. Ah, já acho nada. Já acho nada, não. Ai, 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 ai. Ai, outro zumbi. Já acho nada. Tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda. Pare! Por favor. É a minha filha. Acho que quebrou Parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. Não. Não, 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 por favor, meu Deus, por favor, não faça isso, meu Deus, por favor. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou estado de emergência, restringindo as viagens. Os corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. O grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo.
Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega pra fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu tava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Bem, eu vou terminando esse vídeo por aqui, beleza? Bem, quem gostou, dá um gostei aí embaixo. Quem gostou muito, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, porque isso vai ajudar muito na divulgação do vídeo, do canal e tudo mais. E também não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, porque sempre que quando tem vídeo novo eu aviso por lá. E também não esqueça de se inscrever no canal, beleza? E de ativar os sininhos para o YouTube mandar as notificações. Eu sei que o vídeo ficou, né, mais história, mas... Não é só o início, e também já tá dando tempo, já tá uns 20 minutos. Então, é isso. Bem, era só isso que eu tinha pra falar mesmo. Então, é isso. Valeu, falou e fui!